I mean, Hidgerville. Tem que ficar esperto, mano. Tem que ficar muito esperto. Senão os bagulho passando nem percebe, mano. Meio que Eu tem que ter irei atenção. me matar. Pegar o headset aqui. Ah, agora tem que usar os incensos. Aí, ó. O Se incenso grater, veio né? aqui, ó. O Se incenso grater. veio aqui. Isso. Tá, quem mais senso faz o fantasma não atacar, né? Depende do É o fantasma. suposto. Peguei um O MF. membro da equipe Vou deve levar uma escapar. câmera. O membro da equipe deve testar. Testemunhar evento. Repila o fantasma usando incenso enquanto ele estiver caçando um jogador. Uau! A gente vai ter que esperar ele caçar pra acender um fósforo. Que demora tipo uns 5 segundos pra acender o fósforo, velho. Até a gente acender o incenso, ele já matou todo mundo, velho. É, né? E aí, galerinha do YouTube? Bora, Chicamara. Bora, mano, tô Quer esperando, velho. subsher? Tô esperando, tô É esperando. o Keith. Eu tô com todos os bagulho na mão aqui já, É o parceiro. Keith Phillips. Let's go. Vamos lá. Sei, Onde é que tá isso é perigoso o aí. disjuntor? Boa pergunta. Tá na garagem. Ok, garagem é pra cá. Tô indo lá pra garagem. Ixi, a garagem não é aqui não. Mano, eu deixei o bagulho jogado aqui perto da porta, tá? Tá. Tá Oxi. porra. Tá, mas eu deixei acesa a luz. Ô, você ouviu, né, player? Eu tô O copiando piano, contigo, hein? sim. Foste tu, né? Não, Não fui eu, mexi não no fui eu. piano não. Ô, Eu peraí, escutei. deixa eu. Cadê o piano? Eu esqueci de pegar a lanterna, calma. Tá aqui o piano. Oh, tem. Dá uma Tá. olhada nesse piano aí, mano. Eu acho que ele tocou, mano. Eu escutei. Eu peguei o bagulho Tá, hoje também. tava por aqui, tava por aqui. Sim, eu tô vendo. Tá descendo a temperatura. Zezinhos? Diga. Deixa eu sozinho aqui não, mesmo. Nossa senhora! Ele gosta de tocar piano. Sim. Oh, mas e aí, velho? Vai me largar sozinho mesmo? Calma aí, tô Não, chegando, foi tô buscar o chegando. resto de coisas. Eu preciso ver se tem temperatura ali no bagulho. Você vai levar o que pra lá? Traz uma câmera. Vou levar o Agora é o projetor de microfone. óculos. Foi você, Chicamaro, que passou no bagulho? Tocou de novo o bagulho aqui. Sim, ele gosta do Celebrei piano. nisto. Tá, tem roxo. Tem roxo? Nice. Tem roxo. Ok, let's go. Também ficar ali a bater nas teclas. Colocou a Peço câmera, colocou licença. a câmera, colocou a câmera aqui já? Não, nem teve. Ó, o roxo aqui, ó. Foi aqui, ó. Foi aqui na porta, ó. Ele passou a mão. Olha aqui, ó. Caramba. Fiquei. Não, a câmera tá na porta lá. Tem que pegar na porta. Tem que ver se a temperatura vai baixar. Fica de olho. Joguei MF aí na mesa. Oh, mas tá dando bafinho, mano. Sim. Então, deixei o termômetro aí pra ver se abaixa. Esse termômetro é um lixo, velho. Ah, ele tá com 5 de ação. Tô vendo a câmera de alguém aqui. A gente vai ter que apagar essa. Apaga a luz desse quarto aí que você tá. Aí, vamos ver se ele aparece no Dots. Opa! Tem orbe fantasma. Evidência. Orbe fantasma. Ultravioleta. Tá na frente da câmera. Alguém tá com a bunda na frente da câmera. Isso, não fica com a bunda na frente da câmera. Obrigado. Agora só falta ver saber se ele vai escrever ou se ele vai aparecer. MF5? GG. MF5. Ô, Baki, pode vazar. Ah, mano, muito fácil, filho. Aqui pode vazar, mano. Achou as três coisas, já era. Ô, Baki. Finalmente, Deixa eu ver. Ó,
Obaki são terríveis metamorfos capazes de assumir muitas formas. Eles foram vistos assumindo formas humanoides para ser surpresos. Pontos fortes. Ao interagir com o ambiente, um Obaki raramente deixa rastro. Pra quê? Às vezes o fantasma muda de forma, deixando para trás evidências únicas. Prova, M5, ultravioleta e orbe fantasma. É o que tem, mano. Calma aí, deixa eu botar aqui. Calma aí. Nossa, eu não marquei, viado. Marquei. Marca, marca. Desgraçado. Imagina, não é, velho. Imagina, não é o Baki, mano. E Fala dele, nice! paião. Meu Muito Deus, jogando fácil, isso aqui, filho. filho. Irmão, eu consegui quase todos os negócios, velho. Ah, tá, claro, Eu. sim. Só você Não. tá Ah, jogando o sim. bagulho. Não, pô. É, Vocês jogaram muito bem ali, colocando as câmeras e tudo mais. Pô, mole de game ó. cara, cala a boca, Chico. Cala a boca, Eu cala a consegui boca, o Chico. roxo e eu consegui o MF5, mano. Cala a boca, macaco, cala a A boca. gente tá jogando em time, né, mano? Isso aí, boa Não, time mesmo. esse foi muito Macaco. bom, né? Que bom que vocês estavam lá no carro lá, descobrindo o que que era enquanto eu tava pegando informação, velho. Aí, ó, Não, é em isso aí, time, pô. Calma, liberou mais alguma coisa? Deixa eu ver. Eu ganhei 500 conto, eu acho. Tô que nível? mano. Acho que você só libera Perdeu nível 15. 16. Meu 16 o quê? É o coisa de sanidade. Ah, é verdade. Nível 16 aí eu libero tudo que tem pra comprar. E depois é só vai melhorar os negócios. Ah, oh, essa aqui foi fácil.